estamos aqui com a nossa querida professora Maria de Deus, coordenadora operacional da campanha Fora da Escola Não Pode. E eu gostaria de saber de vocês, a campanha já teve início, como é que está o andamento da campanha e para aquelas pessoas, qual é o recado para aquelas pessoas que têm filho fora da escola e que ainda não foram matricular? Ramenigue, bom dia. Em primeiro lugar, gostaria de falar, né, que a campanha Fora da Escola Não Pode, ela vem do selo Unicef, né, uma estratégia gratuita, né, para estados e municípios, desde quando o prefeito faz a adesão para essa busca acontecer. Por quê? Né, por conta que desde 2017 foi alencado mais de 3 milhões fora da escola, né? Aí o selo Unicef se preocupou e gerou essa belíssima campanha, que vem vindo a cada ano. E aqui em Timbiras nós estamos fazendo essa campanha desde o dia 25, através de carro de som, rolando nas ruas, em frente às escolas, por bairros. E a gente também se destacou, né? Fazendo monitoramento a cada escola, né? Eu e a minha equipe, alguns perfis, onde a gente está pedindo aos gestores que façam a campanha de campo. Já tem gestores com um grupo de professores também, por bairros, indo na casa daqueles alunos que ainda não chegaram à escola para fazer a sua rematrícula, ou seja, não efetivaram a matrícula de nenhuma forma. Ele está em risco de evasão e isso não pode acontecer, porque fora da escola não pode. Então, os gestores também estão com a mesma preocupação, até porque nós temos visto em cada escola que passamos que existem salas de aula ainda com um número muito baixo de aluno para o padrão que é de ser. Por exemplo, temos salas de aula aqui para estar 25 alunos, primeiro ano, e ainda tem 3 alunos. Então, está uma falta bem surpreendente ao nosso município. Para onde foram esses alunos? Os gestores estão queixando muito, muita transferência sendo pedida a cada dia a dia. Então, tem muitas famílias partindo, né, da nossa cidade para outros interiores, praticamente o interior de São Paulo, atrás de trabalho. E estão levando suas famílias, estão levando seus filhos. Então, isso não pode acontecer. E aqueles que vier a ficar, a gente quer na escola. Mas nós temos um caos muito grande. Nós sabemos que tem crianças que evadiu muito da escola a partir também de 2020 para cá, se complicou mais o caso por conta da pandemia. A pandemia, ela gerou assim um foco aos pais, um medo, né? A criança não veio para a escola com medo de pegar a doença. E daí, tipo, adormeceram, né? Porque nós já estamos em 2023. A gente sabe que a campanha, ela existe, porque sempre vai existir o caso, né, de Covid, mas de forma lenta, porque a vacina amenizou, graças a Deus. Mas tem pais adormecidos, deixando seus filhos evadidos na escola, deixando aleatoriamente, sem querer vir para a escola. E a gente vê que eles estão ficando, as pessoas que estão tendo fragilidades, né, a cair em um caminho ruim, por exemplo, a droga, o roubo, como a gente tem queixas de crianças que, de 11 anos, 12 anos, que possam já estar vulnerável a esses casos. Agora, só para a gente finalizar aqui rapidinho, se a criança não for matriculada, além de ser um grande prejuízo para ela, a família pode ser penalizada com perdas de programas sociais, que é uma exigência do governo federal. Sim, se a criança não for matriculada, né, não efetivar sua matrícula, não ir para a escola, e o pai, por mais que a gente corra atrás, nós, a campanha da busca ativa escolar, né, toda a equipe escolar, toda a comunidade escolar, a todo órgão envolvido, porque a campanha da busca ativa também, ela é uma ação intersetorial, ou seja, tem que estar junto saúde, a educação, assistente social, conselhos tutelares e demais secretários, né? Por quê? É uma causa de todos nós, porque sabemos que o que é de ruim afeta todos nós, né? Toda a cidadania. E se o pai, ele não vier de forma alguma fazer com que seu filho vá para a escola, com que ele não efetive a matrícula do seu filho, que ele não seja um pai, digamos assim, de pulso, porque criança tem que estar sobre as ordens dos pais, né? Jamais você pode deixar uma criança, uma adolescente ainda à mercê de não querer estudar. E se isso vier a acontecer, o pai, ele já está correndo o risco de perder o seu benefício social. Porque sabemos que o governo, ele fez esse benefício para ajudar ao pai, né, a manter o seu filho na escola, a dar educação para o seu filho. Porque fora da escola não pode. Como diz Paulo Freire, a educação só se faz um cidadão através da educação, né? A educação transforma o mundo. E é isso. E a gente pede aos pais encarecidamente, procura a escola, não está passando da hora. Se você ainda não veio matricular seu filho por conta que não soube nada, porque está para o interior, mas que venha. Dia 6 nós já iniciaremos as aulas, mas não quer dizer que você não matriculou seu filho, ele está proibido de vir à escola. Não.
venha. Se você não tem o material escolar, como a gente já teve queixa, que pais ainda não matricularam o filho porque não tem condição de comprar um caderno, um lápis, isso aí também não é um problema a justificar para o filho ficar fora da escola, porque de tudo as ajudas vêm. Inclusive, teve uma reunião de agentes de saúde, onde teve agentes que apontou esses casos, e o prefeito disse que não, quer que a gente bota essas crianças na escola e que a ajuda vai vir, entendeu? Então, seja qual for a causa, nos procure, me procure na Educação Municipal de Educação, na Secretaria Municipal de Educação. Eu me chamo Maria de Deus, sou coordenadora do programa. Além de mim, tem outras pessoas que também estão junto com a gente. E toda a coordenação da educação. Estamos aptos a resolver, a ir atrás, a buscar e colocar esse aluno na escola. Obrigado, Maria de Deus. E o que a gente deixa de recado para você é que fora da escola não pode.